just playing on the block. I'm just playing, but I'm not gonna rain for the thought of the pain. I'm just playing on the block. I'm just praying that I'm not gonna rain for the thought of the pain. Ooh, hey, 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 hey. You could come back with me, I'm in. Senhoras e senhores, eu sou o Lucas Silva, o corretor, te trazendo mais um vídeo. E se você é novo aqui pelo canal, seja muito bem-vindo e não se esqueça de se inscrever, ativar o sininho, que todas as quartas-feiras às 20 horas tem vídeo novo para você. E aqui eu te apresento o melhor de Bombinhas, é claro, as praias mais lindas, os melhores imóveis à venda e as indicações dos locais mais especiais para você conhecer. E hoje eu vou te apresentar uma praia muito bonita, que ela é meio que cartão postal aqui de Bombinhas. Tem várias fotos dela espalhadas pela internet de tão linda que ela é. E é claro que eu estou falando da Prainha, que é uma praia aqui do lado do centro de Bombinhas, que possui um trapiche, onde sai passeios de barco. Você já deve ter visto alguma foto dela ou algum vídeo. E não se esqueça que esse vídeo é uma continuação do vídeo da semana passada, que vem a Praia da Lagoinha, a Praia do Embrulho e hoje a Prainha, que você vai conhecer comigo. Mas se você não assistiu os outros vídeos aqui do canal, assista para você entender essa continuação de vídeos aqui das praias. Bora lá? Chegamos a uma das mais lindas praias de Bombinhas, a famosa Prainha ou Praia do Trapiche, como algumas pessoas a chamam. Praia muito especial e repleta de histórias e de muita alegria. Essa praia marcou as férias de muita gente. Essa é a avenida principal de Bombinhas e é por aqui que você chega na Prainha. Aqui fica o primeiro estacionamento e logo aqui em seguida, entrando na rua que leva até a Prainha, possui o segundo estacionamento. Eu recomendo você chegar entre as 8 até as 9 horas da manhã para evitar de pegar os estacionamentos cheios e a praia ainda mais cheia. Também recomendo deixar sempre o seu carro em um desses dois estacionamentos, pois pela rua não há espaço e também não é permitido. Para chegar aqui na praia, você tem esse caminho, que foi por onde nós viemos, onde tem um estacionamento. Então você chega aqui na praia e tem por lá. Lá é um deck que liga a Bombinha Centro, que eu vou te mostrar agora. Vamos lá conhecer esse deck. Agora você vai conhecer o deck que liga a Prainha até a praia do centro de Bombinhas. É um percurso bem curto, aproximadamente 5 minutinhos caminhando. Esse é um dos caminhos mais lindos de toda Bombinhas. Recomendo muito você vir a conhecer o deck e pode trazer toda a família, porque o percurso é bem fácil e rápido de fazer. Aqui você tem uma vista linda da pequena Prainha. Possui essa árvore enorme e muito bonita, que além de deixar a paisagem muito mais bonita, faz bastante sombra para quem está ali no canto esquerdo da praia. Aqui de cima do deck e do trapiche é possível por diversas vezes ver tartarugas em volta das pedras. E eu sinceramente espero que quando você vir aqui, você veja várias tartarugas para animar o seu dia. E aqui está a Praia do Centro, a mais famosa de Bombinhas e que leva o nome da cidade.
e que, por sinal, será a próxima praia que eu vou te mostrar no próximo vídeo de praia aqui do canal. Aqui a prainha é uma das praias que eu mais gosto e ela me traz muitas lembranças da época que eu era criança. Eu moro lá na Praia de Mariscal, eu sou nativo da Praia de Mariscal e Canto Grande ali, mas a família da minha mãe, a minha madrinha, ela mora aqui no centro de Bombinhas. Então, quando eu era criança, eu passava as férias de escola aqui em Bombinhas, no centro. Passava todo o período de férias aqui no centro. Então, eu mergulhei, brinquei muito na praia do centro de Bombinhas e na prainha, que é onde eu estou agora. Então, tem toda uma nostalgia, tem toda uma história. E eu fico até emocionado em mostrar esse lugar tão especial para mim e estar mostrando para você. Eu já estou aqui dentro d'água e agora a gente vai fazer um mergulho. A água hoje não está 100% cristalina. Ela está um pouco turva. Ontem choveu um pouquinho, então deixou a água um pouco mais turva. Mas vamos tentar ver alguma tartaruga, algum peixe. Vamos mergulhar. Aqui no Trapiche funcionam os passeios com os barcos piratas, que vale muito a pena fazer. E também funciona as escolas de mergulho, que proporcionam desde mergulho aqui na costa de Bombinhas quanto na Ilha do Arvoredo, que, por sinal, é uma das minhas metas do ano, mergulhar na Ilha do Arvoredo. Olha, eu até tentei mergulhar, até peguei um snorkel, entrei na água, mas como eu já falei anteriormente, a água tá muito turva. Como choveu ontem, a água fica muito turva, não dá para enxergar nada. E o mar é assim, né? A gente tem que respeitar as suas fases. Hoje não tava para mergulho, o banho de mar está uma delícia, a água do mar está uma delícia, mas a visibilidade está zero. Então, infelizmente, não vai ter peixe, não vai ter tartaruga. Fica para a próxima. E aí, você gostou de conhecer a prainha aqui comigo? É uma praia linda, não é? Muito especial. Fiquei muito feliz em estar mostrando essa praia para você. Espero que você tenha gostado. Não esquece de deixar o seu comentário. Me conta o que você achou aqui da prainha. E não esquece de deixar o seu joinha aqui no vídeo. E semana que vem, no próximo vídeo de praia, eu vou te apresentar Bombinhas Centro, que é uma das praias mais esperadas aqui por quem assiste o canal. Eu quero te convidar para conhecer as minhas redes sociais, meu Instagram, meu Facebook. Lá nós temos um contato mais pessoal. Eu te mostro como é morar nesse paraíso, te apresento imóveis à venda. Enfim, tudo que é de bom aqui de Bombinhas, você vai conhecer por lá, num toque mais pessoal. Beleza? Vou esperar você por lá e até semana que vem. Tchau, tchau!